Olá maltinha, hoje temos um vídeo diferente. Aqui vou-vos mostrar como é que eu faço a limpeza dos terrários, neste caso das caixas onde se descobres. Aqui começamos por tirar todos os acessórios dentro das caixas e depois, como conseguem ver, tirar as cobras. Tiramos primeiro o substrato todo, junto tudo para uma caixa e vai tudo para o lixo. Borrifar com lixívia e uma mangueirada. Aqui apareceu a minha filha, sentar à espera. Esfregar com água e um pouquinho de lixívia. Bem, passar por água outra vez e deixar a escorrer todas as caixas. Aqui vamos lavar todos os acessórios, desde as tocas, do lado quente, do lado frio, a pedras, os potes de água, tudo bem lavadinho. Passar tudo por água. Aqui estamos a secar todos os acessórios. Começamos pelos postos de água, às tocas. Vamos também secar aqui todas as pedrinhas. Eu gosto de pegar pedrinhas na praia e usá-las. A seguir, vamos ver aqui eu a desinfetar todos os acessórios que vão para dentro das caixas. Desinfetar um por um. E para quem quer saber, eu utilizo toalhitas com clorexidina, que é um desinfetante não tóxico para répteis. E agora, substrato novo. Pôr a água, pôr as tocas. Um pouco de enriquecimento, gosto de usar pedras ou rolos de cozinha. O substrato que eu uso é a casca de pinheiro, para quem quiser saber. E vamos cá montar os terrários todos. E depois pô-los todos nas suas caixas. Primeiro o Leo, depois o Goku e agora as meninas, a Lucy, a Nessie e por último a Chichi. Obrigado por assistirem e já sabem, se tiverem perguntas, deixem nos comentários.